onde todas as versões da boneca vivem em completa harmonia e suas únicas preocupações são encontrar as melhores roupas para passear com as amigas e curtir intermináveis festas. Porém, uma das bonecas começa a perceber que talvez a sua vida não seja tão perfeita assim, questionando-se sobre a sua existência. Ideas live forever. E de 7 a 9 de julho acontece a Festa das Nações Jurupês, a Expo Cultura. Terá comidas típicas de 9 países, espaço cultural, diversos shows, entre eles Lourenço e Lourival e Maria Cecília e Rodolfo. A entrada é gratuita. Também de hoje a 9 de julho, na Praça da Matriz, em Palmares Paulista, acontece a 8ª edição do Festival de Inverno. Shows com Atitude 67, Cleide Costa e Jades e Jadson. E amanhã, às 8 horas da noite, acontece o Arraiá da Família na cidade de Bálsamo. Shows com as duplas Edu e Felipe e Mocoque Paraíso. Terá comidas típicas, dança e muito mais. Hoje e amanhã, às 7h30 da noite, na Praça da Bandeira, acontece o Julinão na cidade de Pereira Barreto. Apresentação de orquestra caipira, grupo de catira, concursos de danças, shows e apresentações de teatro. E amanhã, no sábado, às 7 horas da noite, acontece o primeiro arraiá do Recanto Larismin em prol da compra da cadeira de rodas da Lara. Informações pelo celular 17997564856. E anota aí para você não perder. Nos dias 7, 8, 9, 14, 15 e 16 de julho, será exibida no SESI aqui de Rio Preto a peça Pluft, o Fantasminha. Inspirada pela estética dos animes e mangás, o célebre personagem que morre de medo de gente viverá uma grande aventura ao encontrar a menina Maribel, sequestrada pelo temido pirata Cara de Mal. Esse encontro inusitado dá ao protagonista o impulso e a coragem para crescer e enfrentar o mundo. E a nossa dica de livro é Quincas Borba. O livro conta a história de Rubião, que após receber toda a herança do filósofo Quincas Borba, se muda para a corte. Na viagem de trem rumo à capital, Rubião conhece o casal Sofia e Cristiano, que percebe que está diante de um ingênuo e agora rico provinciano. E para assistir com a criançada, nossa dica de filme antigo é A Era do Gelo. O Mamute Mene, o Tigre e Dentes de Sabre Diego e a Preguiça Gigante Cid são amigos em uma época muito distante dos dias atuais e vivem suas vidas em meio a muito gelo, até o dia em que eles encontram um menino esquimó totalmente sozinho e longe dos pais, e decidem que precisam ajudá-lo a achar a sua família. Enquanto isso, o esquilo pré-histórico segue na sua saga para manter sua amada noz protegida de outros predadores. That's it. You're out of the herd. E essas foram as dicas dessa sexta-feira e até semana que vem.